🎵🎵🎵 Sob a proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos da outorga do título de cidadã pessoense à senhora Maria Luísa Alencar Maia Feitosa pelos relevantes serviços prestados à cidade de João Pessoa. Convido o vereador Raoni Mendes para a leitura do texto bíblico. Por gentileza, todos de pé. Porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador. Dei o Egito para teu resgate e a Etiópia sebá por ti. Amém. Muito boa tarde a todos. Com muita alegria que a Câmara Municipal de João Pessoa se reúne nesta tarde. Para fazer uma homenagem muito merecida à professora Maria Luísa. Eu gostaria de compor a mesa anunciando a presença do vereador Lucas de Brito, que já está aqui que irá secretariar os trabalhos. Lucas, que é, assim como tantos, aluno da professora Maria Luísa no mestrado, na Universidade Federal da Paraíba. Gostaria também de convidar para compor a mesa o vereador Raulni Mendes. Convido igualmente o juiz de direito representando o poder judiciário de nosso estado, doutor Carlos Sarmento. Convido para compor a mesa, representando o Ministério Público, irmão da homenageada, doutor Manuel Pereira de Alencar. Convido também para compor a mesa nosso colega vereador, presidente da Câmara Municipal do município de Conceição, doutor Flávio Mangueira. Convido a senhora Teresa Maia Ventura, que é familiar da nossa homenageada. Por fim, gostaria de pedir aos vereadores Raoni Mendes e Lucas de Brito Pereira para que possam conduzir ao plenário a nossa homenageada, a nova cidadã pisuense, professora doutora Maria Luísa Alencar Maia Feitosa. Convido a todos para permanecerem de pé, a fim de ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro. De Brito, que secretaria esta sessão, para a leitura do expediente Mesa. Senhor Presidente, vereador Bruno Farias, senhoras e senhores, boa tarde a todos. Leitura do expediente Mesa, requerimento de número 17.352 de 2015, de autoria do vereador Bruno Farias de Paiva, através do qual requer, observadas as disposições regimentais e após ouvir o plenário, a realização de sessão solene para entrega do título de cidadã pessoense concedida à senhora Maria Luísa Alencar Maia Feitosa no dia 29 de setembro de 2015 às 15 horas nesta casa. Leitura também, senhor presidente, de correspondência da diretora do CCJS UFCG, professora Jônica Marques Cora Aragão. Diz ela, parabenizamos a iniciativa da Câmara Municipal de João Pessoa, em especial a excelentíssimo senhor vereador Bruno Farias, autor da justa propositura de outorga do título de cidadã pessoense, a professora Maria Luísa Alencar Maia Feitosa, ao tempo em que nos congratulamos com a homenageada, almejando que seus extraordinários valores cidadãos continuem a iluminar as suas ações, sempre conduzindo-a à realização do bem comum. Leitura também do decreto, senhor presidente. Decreto legislativo de número 779 de 25 de abril de 2014. Concede título de cidadã pessoense à senhora Maria Luísa Alencar Maia Feitosa. Esse, senhor presidente, o expediente mesmo. Justifico professora Maria Luísa a ausência da magnífica reitora da UFPB, professora Margarete Diniz, que esteve aqui, mas em razão de um compromisso previamente assumido, teve que se ausentar, mas deixou aqui o abraço e os votos de que, através dessa cidadania, Vossa Senhoria possa ainda trabalhar muito mais por essa cidade que lhe acolhe com tanto carinho e com tanto amor. Eu convido. O vereador Raoni Mendes para assumir a presidência dos trabalhos, enquanto eu me dirijo à tribuna para fazer a justificativa da concessão do título de cidadão. Muito boa tarde a todos. Vereador Bruno, para proferir seu discurso. E justificativa da presente homenagem. Excelentíssimo senhor presidente desta sessão, vereador Raoni Mendes, vereador Lucas de Brito, que, como disse no início, é aluno da professora Maria Luísa. No programa de pós-graduação pós da UFPB, no mestrado de Direito Econômico. Meus cumprimentos à Vossa Excelência, meus cumprimentos ao doutor Manuel Pereira de Alencar, promotor de justiça, irmão da homenageada, meus cumprimentos ao doutor Carlos Sarmento, que aqui representa o Poder Judiciário, meus cumprimentos ao vereador presidente da Câmara Municipal. De Conceição Flávio Mangueira, igualmente minha saudação à senhora Tereza Maia Ventura, familiar de homenageada, e por fim, a minha alegria em ter aqui no plenário da Casa de Napoleão Loreano a mais nova cidadã peçoense professora Maria Luísa. Minhas senhoras, meus senhores. Os livros não mudam o mundo. Quem muda o mundo são as pessoas. Os livros mudam as pessoas. Mário Quintana. Os livros não mudam o mundo. Quem muda o mundo são as pessoas. Os livros mudam as pessoas. Sem sombra de dúvidas, foram os livros que conduziram a professora Maria Luísa a navegar pela vida, guiando a embarcação de sua existência à procura do saber, explorando o mundo ao desvendar lugares, ao cativar as pessoas que fazem esses lugares interessantes e ao descobrir. Em cada cais, em cada parada, em cada atracação, mais livros fascinantes, mais estudos fundamentados e mais experiências enriquecedoras que, como sugere o poeta Quintana, transformam as pessoas e as impulsionam a mudar o mundo. E Maria Luísa, através dos livros, começou a mudar o seu mundo e o mundo ao seu redor. Ainda no ponto de partida de sua navegação, quando a embarcação sequer havia saído das margens do Rio Piancó. Ao despedir-se da nascente daquele minúsculo olho d'água que como por milagre de Deus transformou-se numa imensa bracia hidrográfica com afluentes, subafluentes, montantes, jusantes e vales a embarcação foi conduzida do Rio Piancó para o Rio Espinharas. Em seguida, para o Rio do Peixe. De lá, para o Rio Sanauá. E daqui do Sanauá para o Rio Mondego. De Mondego, duas rápidas passagens pelo Rio Arno e pelo Rio Tibre. Até que o Mondego Consagrado por vates e poetas como Bernardim Ribeiro, Sá de Miranda, Luiz de Camões, Antônio Nobre, Eugênio de Castro, Miguel Torga e tantos outros, laureou, com suas águas doces e claras, a vida acadêmica da professora Maria Luísa, com um doutoramento em Ciências Jurídico-Econômicas pela Universidade de Coimbra. Laureada pelas insígnias doutorais, a embarcação prosseguiu seu curso no caudaloso leito do saber. Para encontrar sua foz, não em estuário, mas em delta, desaguando o seu conhecimento acumulado em vários canais como a cidade de João Pessoa, a Universidade Federal da Paraíba, a militância política, os círculos sociais, os amigos queridos e a amada família. Contudo, entre a nascente e a foz desse imenso rio do conhecimento humano, a embarcação da professora Maria Luísa, sedenta pelas mudanças e transformações operadas pelos livros, registrou em seu diário de bordo inúmeros fatos marcantes. Que não podem ser ignorados ou esquecidos, pois só reforçam, com exemplos concretos e indeléveis, os extraordinários e relevantes serviços que a homenageada ofertou e continua a ofertar à nossa cidade, em gestos que revelam o seu amor a João Pessoa, mas, sobretudo, à grande mulher que se tornou. E se navegar é preciso, como dizia Fernando Pessoa, que retornemos, pois, ao início da navegação, à nascente do rio, ao município banhado pelo rio Piancó, à Rainha do Vale, a terra de grandes artistas, como Elba Ramalho e Pinto do Acordeon, a querida cidade de Conceição. Foi lá, no Alto Sertão Paraibano, que em 61, o senhor Walter Alencar e sua esposa, dona Maria Pereira, tiveram a pequena Maria Luísa, a primogênita de uma família composta de oito filhos. O pai, funcionário público estadual, encarnava o típico homem sertanejo, rígido, de poucas palavras, mas contador de grandes histórias, e responsável pelo provimento da numerosa prole que formou. O senhor Walter era a autoridade do lar, servidor público exemplar, dedicado ao trabalho. Era, enfim, o pai que não deixava faltar o sagrado pão de cada dia na mesa da família. Naquela época, era muito comum nas famílias do interior que, quando uma filha casava, Levava a irmã, uma espécie de promoção. Né? Pague uma e leve duas. Né? Levava a irmã para lhe ajudar e aliviar nas despedras do lar de seus pais. Com Walter Alencar e Maria Pereira, essa tradição foi rigorosamente mantida. Quando eles se casaram, Aureni, irmã de Maria, foi morar com um novo casal, Dividindo em espécie de acordo tácito as tarefas domésticas e a criação dos filhos. Desse modo, na casa dos Pereira-Lencar, as divisões das atribuições eram bastante claras e delineadas. Walter, o pai, o provedor. Maria, a mãe, a responsável pela feira, pelas refeições, pelas roupas, pela limpeza, organização dos cômodos da casa. Aureni, a tia, na verdade, uma segunda mãe para Maria Luísa, a responsável pela educação propriamente dita e pelas tarefas escolares. Segundo Maria Luísa, essa criação era bastante severa, já que sua tia-mãe, Aureni, era de uma disciplina espartana, exigindo muito dos sobrinhos no que no que concernia aos estudos. Nada de brincar, de andar de bicicleta, nadar ou até mesmo estudar na casa dos colegas. A regra era estudar todos os dias e só em casa, sob a vigilância de sua fiscalização rigorosa. Esse controle excessivo, segundo o depoimento da nossa homenageada, moldou uma criança muito tímida e até certo ponto desengonçada, mas muitíssimo aplicada nos estudos talvez até como válvula de escape da pressão que recebia dentro do lar. Maria Luísa era tão dedicada aos estudos que, com apenas nove anos de idade, teve que solicitar um exame de admissão especial que aceitasse crianças de tenra idade ingressarem na quinta série do ensino fundamental, concluindo o ginásio aos 13 anos de idade no Colégio Estadual de Conceição. Ao terminar o curso ginasial, Maria Luísa pediu ao pai para estudar o ensino médio em um centro mais avançado, no que foi atendida, já que a família inteira mudou-se para a cidade de Patos. E foi assim, na busca incessante por conhecimento, que Maria Luísa recolheu as âncoras da embarcação e iniciou a sua navegação pelo mundo, a fim de descobrir novos livros. Explorar e ter acesso a novos saberes. Dessa forma, em 75, o rio Piancó transformou-se em ponto de partida, pois a embarcação deixou a nascente e seguiu pelo leito até a próxima parada, o rio Espinharas. No curso do rio, a pequena Maria Luísa, na proa do navio, munida de uma luneta telescópica, projetou o seu olhar para diante, lançou-se ao horizonte que se descortinava à sua frente. Mas no convés e na popa ficaram guardadas as lembranças da inesquecível conceição de sua primeira infância, da conceição de Elba, da conceição pintada pelo Negro Pinto na música Rainha do Vale. Eu sou de lá, daquela cidadezinha. Sem vida, mas é rainha do vale do Piancó. Tem dia que bate a saudade dentro do meu peito, me lembro de tudo que tinha feito, das noites de lua, dos dias de sol. Meu Deus, se, tal, se saudades matasse, eu teria morrido, recordando o passado muito bem vivido, da minha infância que ficou para trás. Hoje, só resta a lembrança que anda comigo, meu primeiro amor, meu primeiro amigo, são coisas que o tempo não traz nunca mais. Em Patos, o navio atracou no Rio Espinharas e Maria Luísa matriculou-se no Colégio Estadual Pedra Leixo, onde concluiu o ensino médio. Para permanecer em casa e não ter que seguir viagem, prestou vestibular para o curso de História na Fundação Francisco Mascarenhas, tendo sido aprovada em primeiro lugar. Precoce nos estudos, ingressou na faculdade aos 16 anos de idade. Nesse mesmo ano começou a ministrar aulas de inglês e de história em diversos cursinhos e colégios da cidade. Trabalhava os três expedientes. Trabalhava muito ao ponto de chegar à exaustão. Nessa época, a sua vocação para a docência aflorava na plenitude e Maria Luísa, através da força dos estudos e do fascínio pelos livros, começava a se descobrir e a se realizar em sala de aula, transformando a si e já operando mudanças no mundo à sua volta. A mudança, a mudança mais radical, porém, se vislumbrou quando da federalização do curso de Direito da cidade de Souza, encampado pela UFPB no seu plano de interiorização. Juntamente com outros cursos nos campos de areia, bananeiras, patos, Sousa e cajazeiras. Em 79, a UFPB realizou um vestibular especial para esses cursos. E Maria Luísa, à época com 18 anos, convenceu seus pais e prestou vestibular para o curso de direito do campus 6, Souza, tendo sido classificado em oitavo lugar. Do vestibular geral dos novos cursos. Para não deixar a faculdade de história, passou a se transportar todos os dias entre as cidades de Patos e Sousa, durante dois anos, quando concluiu o curso de História, tendo sido escolhida a oradora da turma. Durante dois longos anos, 24 meses, a embarcação. Ainda mais sequiosa por conhecimento, recolhia as âncoras no rio Espinharas e atracava no rio do peixe. Zarpava do rio do peixe e aportava nos espinharas e assim sucessivamente por todos os dias da semana. Graduada em História e já no quinto período de Direito, Maria Luísa alcançou a independência a que todos nós, quando jovens, almejamos um dia na vida. Saiu de Patos, onde deixou a família, e definitivamente jogou as âncoras no Rio do Peixe, passando a residir na cidade de Souza, em Repúblicas Femininas. E esse momento foi preciosíssimo, de grande crescimento e inúmeros aprendizados. Conheceu aí os melhores amigos, dentre eles Doutor Carlos Sarmento, dentre eles. A comadre, confidente, minha amiga Chica Leite, os primeiros amores e o engajamento político. O país vivia o ocaso da ditadura militar. A estudante Maria Luísa logo se engajou no movimento estudantil, chegando a exercer o cargo de presidente do Diretório Acadêmico do Curso de Direito, tendo sido inclusive nessa condição denunciada pelo então diretor da faculdade, ao SNI, por agitação. E subversão. O que seria do mundo sem os subversivos? O mundo seria em preto e branco, não teria a variedade das cores e a beleza das coisas. Os interesses que nessa época afetavam a nossa homenageada ampliaram enormemente o raio de ação, deixando a construção da carreira jurídica para o plano secundário. A prática militante em tempos de redemocratização do país, ao longo dos anos de 81, 82, 83, especialmente a partir da deflagração do slogan Diretas Já, resultado da exortação feita ao país pelo então senador alagoano Teotônio Vilela, se impregnava no movimento estudantil e nas lutas operárias. A conclusão, a conclusão do curso de Direito em 83, portanto, foi. Foi obtida como uma espécie de êxito individual, em meio a acontecimentos coletivos de muito maior relevo, no âmbito de sua intensa atuação política e cidadã, engajada nas demandas de reformas para a sociedade e para a universidade. Conquistas como a implantação das residências universitárias e do restaurante universitário no Campus de Souza. Com melhorias em todas as unidades recém-implantadas do interior, datam dessa época de sua militância. Em 84, ingressou para o concurso público no quadro de docentes da UFPB e começou a conjugar a prática docente com a militância política, questionando o tipo de formação jurídica que resultava de um currículo muito tecnicista, engessado e de um etos argumentativo questionado em sua composição e eficácia. A crítica ao idealismo individual, ao racionalismo liberal e ao formalismo positivista apontava para a falência do modelo de racionalidade que reprimia, alienava e coisificava a pessoa em detrimento do patrimônio e do capital. Por essa época, a professora Maria Luísa amadurecia a crítica ao direito civil, disciplina que então ministrava, e começava a exercitar análise, análises juiz-políticas e juiz-filosóficas, desmistificadoras da cientificidade dominante. Com relação a praxes, a ideia era construir o direito como instrumento estratégico de alteração das práticas vigentes rumo à construção de organizações sociais mais justas e democráticas. O ano de 88 foi marcante na trajetória da professora Ana Luísa. Foi o ano do seu casamento com Marco Ventura, a quem, a propósito, conheceu dentro da faculdade de Direito. Ela lecionando, ele estudando. Diz até, jocosamente, Marcos, que foi, que foi de certa forma, é, paquerado, né? E um, bom aluno, e um bom aluno foi seduzido. E um bom aluno não deixa de seguir as orientações da professora. Então, o ano de 88 foi um ano de muita importância para a professora Maria Luísa, porque foi o ano do seu casamento com o Mar. E foi também o ano em que nasceu o seu primeiro filho, Vitor Ventura, aqui presente, e que segue vereador Raoni, vereador Lucas, a mesma trajetória da mãe no que tange a academia, hoje residindo na Alemanha, fazendo doutorado em Direito do Mar. A militância política, portanto, a partir daquele ano, passou a dividir espaço com as atividades acadêmicas, com a missão familiar e com a missão maternal. Em 1990, nasceu Danilo Ventura, o segundo filho. O amadurecimento profissional direcionou a professora para cargos administrativos, de modo que, em 92, assumiu a coordenação do curso de Direito do Centro de Ciências Jurídicas e Sociais, o CCJS, no campus de Souza. Do ponto de vista acadêmico, a vida seguia sem atropelos, fato que começou a incomodar o espírito bandeirante de nossa navegadora. O relevo até então dado às atividades de ensino e de ação comunitária, sempre permeadas pela militância política e pelo trabalho administrativo, agastou a docente em face da percepção de carência da pesquisa científica séria no seu cotidiano. Foi então que em 94, a convite do reitor Erauldo Pontes, Maria Luísa rumou do Rio do Peixe para as águas do Sanhawá, que foi a porta de entrada dela e dos portugueses em nossa cidade. E é o palco de onde se assiste a um dos mais deslumbrantes espetáculos da mãe natureza o pôr-do-sol em nosso centro histórico. Neroaldo, então, autorizou a remoção de Maria Luísa para a Faculdade de Direito da UFPB, Campo João Pessoa, nomeando-a para uma missão muitíssimo espinhosa. Ser a presidente da Comissão Permanente de Acumulação de Cargos da UFPB. E que experiência viveu Maria Luísa nesse encargo que lhe for atribuído? Sem grandes traumas, conseguindo de forma polida, mas firme e ética, destravar todos os embaraços, conflitos e impropriedades. E foram muitas as impropriedades. E com muita gente importante, tanto do judiciário, quanto do Ministério Público, quanto de pessoas na atividade política, na vida pública. Maria Luísa, portanto, a despeito de todos esses obstáculos, fez cumprir a legislação e prestou um grande serviço à nossa universidade. Em 95 nasceu seu terceiro filho, Felipe Ventura e ainda no período de licença maternidade, nossa homenageada se candidatou a uma vaga no processo seletivo do recém-aprovado mestrado em direito da UFPB, sendo aprovada e tornando-se, dois anos mais tarde, a primeira pessoa a defender a dissertação no âmbito do recém-criado Programa de Pós-Graduação em Ciências Jurídicas da UFPB. No entanto,. Como o caminho da investigação científica não tem volta, a inquietação continuou a rondar a pesquisadora, que dois anos depois candidatou-se ao doutoramento em direito pela Universidade de Coimbra, Portugal. Aprovada, seguiu em 2001 com toda a família para a Europa, trocando momentaneamente o Sanhaoá pelo Mondego, na cidade de Coimbra. A data da chegada foi emblemática, 11 de setembro de 2001. Tendo desembarcado em um mundo novo, em diversos sentidos, inflexionado a mudança de paradigmas entre os desafios postos por agudas e sucessivas crises que estariam por vir, de valores financeiros e econômicos, mas também de valores humanos, tudo em completa ebulição. Foi nesse cataclisma geopolítico, econômico, social, cultural, acadêmico, sociológico e humanístico que a professora Maria Luísa atracou a sua embarcação em Portugal. Dedicando-se por quatro anos a horas a fio de estudo, mergulhada em pesquisas extenuantes, assistindo aulas e debatendo os grandes temas jurídicos com os grandes pensadores do direito do mundo para a confecção de sua tese de doutorado, que era fundamentada em três eixos de estudo: os impactos da globalização sobre o direito, as estruturas de regulação e a importância dessas premissas sobre o estudo dos contratos. O retorno para João Pessoa em 2006, especialmente depois da defesa do trabalho doutoral, aprovado com distinção e louvor, levou a professora para outras paragens no âmbito da academia com destaque para pós-graduação a partir de novas posturas e proposituras. Em 2006, foi eleita coordenadora do programa de pós-graduação em ciências jurídicas da UFPB. Nessa condição, o programa de pós-graduação recebeu conceito 4 da CAPES e apresentou a proposta de curso novo de doutorado, obtendo aprovação. Houve expressivo movimento no sentido da inserção internacional do programa de pós, com acordos firmados com a Universidade de Coimbra, Universidade de Florença, criação do consórcio latino-americano de direitos humanos, a conclusão do projeto Alfa sobre Direitos Humanos e Segurança Pública, abrangendo universidades latino-americanas e europeia, com sede na Universidade de Florença, a conclusão do financiamento recebido pela Fundação Ford. Que financiou, mediante convocatória, três programas de mestrado em direitos humanos do Brasil, ganhadores do edital. Enfim, uma série de ações que apenas comprovam o quanto exitoso foi a sua passagem pela, pelo programa de pós-graduação de ciências jurídicas da UFPB. Em 2009, nossa homenageada foi eleita vice-diretora do CCJ da UFPB. Na gestão encabeçada pelo colega Eduardo Ramalho Rabenhost. Nessa condição, a proposta era manter o apoio da direção ao programa de pós-graduação, e novos convênios foram assinados e cumpridos como é o caso do convênio ainda vigente com a Universidade Lusíada de Angola, que já capacitou 12 mestres em direitos humanos para aquele país. Ainda na qualidade de vice-diretora, em virtude do impedimento do diretor, assumiu por seis meses, no ano de 2012, a titularidade da gestão, tendo realizado a reforma necessária no prédio histórico da Faculdade de Direito para acomodação provisória do curso de Direito aberto no CCJ em função do programa de expansão Reúne. Ainda em 2012, foi eleita diretora do CCJ da UFPB. Tendo como vice-diretor o professor Robson Antão de Medeiros, cargo que exercerá até janeiro de 2017. Nesse período, houve a mudança do curso de Direito da antiga Faculdade de Direito aqui do centro para o campus novo da cidade de Santa Rita, em 2014. E encontra-se em processo de reforma e restauração pré-histórico do centro. Onde será instalado importante projeto de prática jurídica que abrange a transferência da unidade judiciária do Tribunal de Justiça Vara da Família com as respectivas unidades psicossociais, incrementadas por estruturas de mediação e núcleos de pesquisa. O prédio antigo da faculdade receberá ainda a biblioteca de referência da pós-graduação nacional em direito e o Centro de Referências em Direitos Humanos, projeto financiado pela Secretaria Especial de Direitos Humanos da Presidência da República. No âmbito da graduação, a conjugação dos dois cursos do CCJ, do campus da UFPB e da Unidade de Santa Rita, alcançou o sexto lugar no país, pelo resultado ponderado dos três últimos exames da Ordem dos Advogados do Brasil, divulgado em janeiro de 2015. Por sua vez, a pós-graduação subiu em 2013 para conceito 5 na classificação geral da CAPES. E, por fim. Na última quinta-feira, dia 24 de setembro de 2015, Maria Luísa foi aprovada com honras como professora titulada do curso do Direito, sendo a primeira mulher em 64 anos de existência da Faculdade de Direito a alcançar essa titulação, ombreando-se a dois outros grandes mestres, professor Fredis Orlando Sorto professor Eduardo Ramalho, Rabenhorst, que ao seu lado formam a trindade dos professores titulares da CCJ. Enfim, Maria Luísa, esta sua imensa e ainda incompleta folha de serviços prestados ao direito e à cátedra, demonstram claramente que você sempre foi uma serva do direito e da justiça, cultivando a humildade, e a modéstia e o compromisso com a verdade. Como vetores de sua existência e jamais deixando de cumprir com seu ofício de professora com a dignidade que a profissão merece. Mas dentre tantos títulos e condecorações, o seu mais precioso patrimônio está aqui. Seus amigos, a bela família que você edificou ao lado de Marcos Ventura, formada por Vitor, Danilo e Felipe, que seguindo o seu exemplo, dedicaram-se ao estudo como senha de sucesso para as suas vidas profissionais. E é esta apaixonada pela vida, pelos estudos, pela família, pela pesquisa e pelos livros que nós celebramos no dia de hoje. E tinha que ser hoje, no finalzinho do mês de setembro, o mês da Bíblia, o livro dos livros, a fonte inesgotável de lições de vida, de bênçãos e graças eternas. Hoje, sem sombra de dúvidas, ao atracar a sua embarcação definitiva e oficialmente em João Pessoa, você pode, Maria Luísa, olhar para trás e declamar cora, cora coralina. Eu sou aquela mulher que fez a escalada da montanha da vida, removendo pedras e plantando flores. Parabéns, minha cota errânea. Parabéns, irmã pessoaense, filha de João Pessoa. Você agora, definitivamente, é mais uma filha dessa capital que te acolhe com muito carinho. Muito obrigado. Já convido o autor da propositura, o vereador Bruno Farias. A entregar o título de cidadão pessoense à professora Maria Luísa, que receberá aqui de frente à mesa, para coroar a sua embarcação com tão belo título. Parabéns vereador Bruno, pela propositura. Convido o autor da propositura a assumir a presidência ao tempo que está facultada aos membros da mesa e o vereador Lucas de Brito é o primeiro a usar a palavra. O vereador Lucas. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor Presidente dos Trabalhos desta sessão solene, vereador Bruno Farias, através de Vossa Excelência e da homenageada professora Maria Luísa, eu peço licença para cumprimentar todos os membros integrantes desta mesa. Cumprimento os parentes, os amigos, familiares, todos os que vieram testemunhar esse momento tão importante na vida da professora Maria Luísa. Dizer de início da dificuldade de navegar nas águas fluviais pelas quais o barco do, da linguagem fácil. E da veia poética do, Bruno, do vereador Bruno Farias já navegou. Jamais é fácil falar depois do vereador Bruno Farias. Mas não poderia, de forma alguma, professora Maria Luísa, na condição de parlamentar, deixar que a palavra morresse na garganta. Precisava também expressar a admiração que sinto. Pela senhora e a justeza com que a Câmara Municipal de João Pessoa, esta Casa do Povo, casa de um grande médico, de um grande homem, Napoleão Laureano, sente ao homenageá-la. Homenagem que se estende, obviamente, à instituição que a senhora dirige, a Faculdade de Direito da Universidade Federal da Paraíba. Uma faculdade pela qual eu tenho grande estima não só pelo fato de dela ter sido aluno entre os anos de 2003 a 2008, de ser filho de um ex-aluno, meu pai Itel Santiago, professor também da faculdade, neto de um ex-professor da faculdade, Joacim de Brito Pereira. Pessoas que sabe bem a professora Maria Luísa são amigos próximos da família Ventura, da família Feitosa, isso também me impele a usar a tribuna na tarde de hoje. E foi essa faculdade de direito que no ano de 2012 contribuiu de forma significativa para que aqui eu estivesse na condição de representante da cidade de Pessoa, ao lado desses grandes vereadores Raul Mendes, Bruno Farias. Foi através da faculdade de direito que eu pude conhecer a professora Maria Luísa. No ano de 2012, eu me recordo bem, no próprio processo eleitoral, tendo lá na Faculdade de Direito vários amigos que embarcaram na nossa embarcação eleitoral e nos permitiram fazer uma campanha belíssima. Eu tive a oportunidade de fazer uma ligação para a professora Maria Luísa e. Na verdade, pedi autorização para fazer algumas visitas à faculdade, não para pedir votos lá dentro, mas para confraternizar com alguns amigos que lá me apoiavam. E a professora, que tem a sensibilidade política, nos autorizou fazendo todas as recomendações necessárias e foi muito gentil. No ano de 2013, eu pude conhecer um pouco mais da professora Maria Luísa. Já diretora da, da faculdade, é que meu irmão Rodrigo Clemente, naquela, naquele ano, antecipava a colação de grau e recebia individualmente das mãos de Maria Luísa o grau de bacharel em Direito em Ciências Jurídicas. E naquela oportunidade, 2013, a professora Maria Luísa me confidenciava a conquista. Que a própria faculdade, há pouco, de forma especial, programa de pós-graduação, havia, havia alcançado. A de, uma, de um conceito 5 no CAPS, um conceito que a equiparava, naquele momento, a uma única faculdade de direito do Norte e Nordeste, a Unifor, num conceito, portanto, superior já à Universidade Federal de Pernambuco e colocava a faculdade de direito. Da Universidade Federal da Paraíba, numa posição destacada no cenário regional e nacional. E aquilo, e a forma apaixonada como a professora Maria Luísa falava do seu trabalho da Faculdade de Direito, despertava em mim e no meu irmão Rodrigo a vontade de também ingressar no programa de pós-graduação. Isso aconteceu neste ano de 2015. Submetidos que fomos à seleção, Rodrigo ingressou no, prog... no mestrado de Direitos Humanos, eu concorri e ingressei no mestrado de Direito Econômico. Cursei o primeiro semestre e tive a surpresa e a satisfação de, neste segundo semestre de 2015, conhecer ainda um pouco mais da professora cuja gerência e cuja administração já despertava em mim grande admiração pelo fato de ter. Conquistado junto ao CAPES, junto ao CNPq, todas essas, essas honrarias para a Faculdade de Direito, para o programa de pós-graduação. Mas na condição de professor, agora, eu enxergava uma Maria Luísa, uma professora, uma doutora, uma mestre, não preocupada em produzir ciência do passado ou exclusivamente acadêmica. Mas que induz a nossa turma, induz os mestrandos, os doutorandos, os seus alunos, a refletirem sobre a realidade local, sobre a realidade regional, sobre a realidade nacional, sobre a crise vivenciada no país, para que a produção científica tenha uma função social transformadora no meio em que vivemos. Isso, mais uma vez, despertou em mim uma grande admiração. E me fez lembrar dos versos de Carlos Drummond de Andrade, que dizia, e neles se encaixam muito bem a professora Maria Luísa, não serei o poeta de um mundo caduco, também não cantarei um mundo futuro. Estou preso à vida e olho meus companheiros, estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade, não nos afastemos, não nos afastemos muito, vamos de mãos dadas. Foi esse convite que eu enxergo, que a professora Maria Luísa a todo momento faz aos demais professores da Universidade Federal da Paraíba, aos funcionários, aos mestrandos, aos doutorandos, às pessoas que com ela convivem. Aqui, de mãos dadas, nós possamos construir uma cidadania e um país cada vez melhor para a presente e as futuras gerações. E é para dar esse testemunho que eu utilizo a tribuna na tarde de hoje para dar um testemunho de que, num primeiro momento, professora, quando tomei conhecimento do vereador Bruno Farias e pedi para subscrever o projeto, e depois de, da senhora mesmo em sala de aula, que havia, haveria essa homenagem, Confesso, no primeiro momento, até bater uma pontada de ciúme. <laughs> bateu uma pontada de ciúme, porque eu queria também ter a oportunidade de ser o autor e propositor desta homenagem. Mas depois eu me dei conta de que a poesia e a prosa poética do vereador Bruno Farias certamente conseguiriam dizer tudo e mais que a senhora representa para a cidade de Pessoa do que eu poderia fazê-lo. E depois me dei conta ainda de que hoje na condição de seu aluno, se tivesse sido autor iam dizer que era porque eu queria tirar 10 na sua disciplina. Então, de forma parcial, brincadeiras à parte, mas trazendo a ideia da impessoalidade que deve ter o serviço público, e a administração pública e o parlamento, eu venho dar esse testemunho, portanto, não como autor da propositura, mas como testemunha ocular, viva, presencial da grande diferença que a professora Maria Luísa faz na Faculdade de Direito, na cidade de João Pessoa e, portanto, a cidade de João Pessoa, por seus mais de 800 mil habitantes, representados nessa casa por 27 vereadores que a unanimidade conferiram-lhe este título de cidadania pessoal e reconhece o seu valor, os seus serviços, a sua importância para a nossa cidade, para a nossa capital. E eu gostaria de encerrar minhas palavras é, lembrando alguns conceitos de direito que tive a oportunidade de aprender na faculdade de direito da Universidade Federal da Paraíba com, as, com tantos professores lembro aqui a coordenadora durante meu curso de graduação, que foi a professora Lígia. E, na época, a, a gente estudava a questão da cidadania e se deparava com aquela ideia de que, nos estados, nas cidades-estados da antiguidade, na Grécia, em Roma, quando havia. A cidadania, quando se falava em cidadania, era um status social completamente diferente, completamente diverso de quem não a detinha. O cidadão romano, por exemplo, podia contratar, podia casar, poderia exercer cargos públicos, de que era privado tudo isso o estrangeiro ou até o habitante de outras é, cidades conquistadas por Roma. O tempo passou, o direito, na verdade, a cidadania hoje é o direito de ter direitos, diz Hannah Arendt. E quando se confere o título de cidadania de uma cidade, obviamente não se está ampliando o direito de ter direitos da professora Maria Luísa, porque, na condição de cidadã, de brasileira, de nacional, ela já os detém, de maior de idade. Hoje, o título de cidadania, portanto, ele é ao mesmo tempo reconhecimento e estímulo. Não confere novos direitos, mas reconhece que pessoas, muitas vezes privadas de direitos, conquistam seus direitos e se empoderam de direitos graças à sua atuação, graças à atuação de pessoas como você. E estímulo para que a senhora continue e persevere nesse caminho. E é por isso. Que eu gostaria de dizer que quando a senhora olhar para o título de cidadania, que certamente vai é, ser colocado numa sala bonita ou da universidade ou de sua casa, a senhora vai enxergar lá mais do que um mero título, vai enxergar mais do que um valor do título pelo título, vai enxergar um sentimento. Que a cidade de João Pessoa manifesta na tarde de hoje em relação à sua trajetória jurídica, à sua trajetória profissional. E é para falar desse sentimento que a gente fez, vereador Bruno Farias, inspirado por sua poesia, dois singelos quartetos, que dizem o seguinte: esta honraria só por si não vale nada. Muito mais vale o que ela traz. De sentimento. E se a comenda é o que distingue este momento, o seu exemplo dignifica uma caminhada. A faculdade sente-se hoje agraciada, pois tem uma líder que a conhece, e dela cuida e a dirige e lhe ensina, não deixa dúvida, com seu afinco a confirmar quanto é amada. A faculdade de Direito é amada pelo trabalho de Vossa Excelência. E a cidade de João Pessoa e a Faculdade de Direito retribuem esse amor, simbolicamente, com o título de Cidadania Pessoense. Parabéns. Eu concedo a palavra agora ao vereador Raoni Mendes para também fazer a sua homenagem à nossa nova cidadã pessoense. Confesso, vereador Bruno, que não além de não me demorar, não ia utilizar a palavra. Mas saudando a iniciativa de Vossa Excelência, eu não poderia ao escutar suas belíssimas palavras como a do vereador Lucas e fazer referência à mulher, Maria Luísa, do qual tive o conhecimento de tudo aquilo que ela já proveu para a cidade de João Pessoa. E me trouxe uma lembrança muito particular da história da minha mãe. E, como referência de mãe, eu tenho absoluta certeza do orgulho de filho, do orgulho de esposo. Do orgulho da família de ter essa referência recebendo uma homenagem, um reconhecimento. Porque também, para estudar aqui em João Pessoa, minha mãe vendia gibi em Campina Grande para vir fazer o estudo e voltar para Campina. Então, quando eu vejo histórias semelhantes de muitas mulheres e muitos homens que passam desapercebido do reconhecimento público, cheguem oportuno a esta casa. Concluo as minhas palavras para dizer, Maria luísa continue firme no labor do ensino, porque tem muitas almas sedentas de reconhecimento, de receber esse ensino e sair lá fora reproduzindo. Porque, na sua vida, eu posso testemunhar a semelhança que tem de uma lutadora, de uma guerreira, de uma mulher que não é silente, não é omissa e eu posso, no dia de hoje, me alegrar com Bruno, Lucas e a cidade de João Pessoa para poder não só umas salvas de palmas, mas um desejo muito íntimo de entrar numa sala de aula para aprender com você. Muito obrigado. Eu convido a senhora Teresa Maia Ventura, familiar homenageada, para também fazer-lhe uma homenagem. Boa tarde a todos. Boa tarde à mesa. É com muita alegria com muita emoção que estamos aqui presenciando esse momento de homenagem quero cumprimentar o presidente da mesa o senhor vereador Bruno de Farias Paiva e parabenizá-lo pela brilhante sensível e poética como o vereador Lucas de Brito colocou sobre a trajetória dessa mulher, dessa guerreira, dessa professora, doutora Maria Luísa. Cumprimento, através do presidente, os demais amigos, vereadores e entidades aqui constituídas. Cumprimento a nossa homenageada, que é um exemplo de cidadã. Nós podemos dizer que ela hoje recebe o título de cidadã pessoense, mas ela, na verdade, é cidadã do mundo. É cidadã, e eu me perguntei, desde quando? Eu diria que desde tão cedo. Cumprimento aqui o vereador da cidade de Conceição, um dos seus familiares, o senhor Flávio Mangueira. Cumprimento aqui também o promotor e seu irmão, Dr. Manuel Pereira, e nesses cumprimentos e homenagens, né, sinto-me no dever e também na emoção de cumprimentar o seu pai aqui presente, né, o senhor Walter Mangueira. Falar de Maria Luísa, apresentá-la aqui mais uma vez, nessa sessão solene, é emoção. Como já disse, alegria e honra. E para conhecer um pouco da sua trajetória, já foi dito aqui. Eu quero dizer a vocês que passei durante quase esse último mês, em várias leituras, debruçada no seu memorial descritivo. Mas cortei aqui porque o doutor Bruno já o fez. E o fez seguindo toda uma linha, não só cronológica, mas uma linha também de seus feitos e utilizando os caminhos, os rios nos quais ela navegou. Mas aqui é, eu tenho algo a acrescentar e diria: a quem Maria Luísa melhor se faz conhecer? Se no seu ambiente de trabalho, junto a seus pares, professores seus alunos ou se na sua família e que família a sua biológica ou a estendida de seu marido ela assim não os diferencia é essa cidadã que nós estamos hoje aqui homenageando e que joão pessoa ganha como filha é essa cidadã que traz a cidadania em todo o seu ser Traduz em suas atitudes as obrigações que a faz estar harmonizada com o seu meio. Exercer seu papel de cidadã, a cada passo em distintas direções. Com essa escolha de me permitir fazer parte dessa mesa e também poder homenageá-la, ela socializa esse gesto e esse ato de homenagem. Ao tempo em que ela é homenageada, passa a homenagear também seu marido, seu companheiro de todas as horas, e junto a ele, toda a família. Muito obrigado, Maria Luísa, em nome do meu irmão Marco Aurélio, e em sequência dos demais, que somos em Dez Irmãos, esse gesto de homenagem. Inicio reproduzindo aqui uma citação do poeta Mário Quintana, já citado nesta tarde. Como é bela uma asa em pleno voo, uma vela em alto mar, sua vida toda ela estar contida entre o partir e o chegar. Essa citação faz parte do seu memorial descritivo de atividades acadêmicas, na introdução em sua página-quadro. Ser madrinha e apresentar a professora doutora Maria Luísa Pereira Alencar Maia Feitosa, minha cunhada e amiga, a quem admiro e acompanho o seu caminhar e suas conquistas. A quem Maria Luísa fez as suas promessas? Acredito que as fez a ela própria. E desde quando? Desde tão cedo. O que fez daquela menina franzina e tímida que nasceu em Conceição do Rio Pinhão na década de 60, tornar-se doutora em Ciências Jurídicas e Econômicas pela Universidade de Coimbra, com seu pós-doutorado em Direito na área de Atuação e Concentração de Direito, Estado e Sociedade pela Universidade Federal de Santa Catarina? Desde quando exercita a cidadania? Quem a fez se moldar? Como foi se delineando o seu perfil? Como como construiu esse currículo apresentado hoje aqui? Perfil e currículo de Maria Luísa são lados de uma mesma moeda, de uma preciosa mulher. Sim, lados de uma mesma mulher indissociável. Como também indissociável sua força motriz, lutar pelo que acredita, seja na família, na sociedade ou na carreira acadêmica. Vendo sua trajetória, parece até que tudo já estava escrito, parece até que está sendo fácil. Em muitos momentos, nem ela se dá conta do tamanho do esforço necessário. Só para citar um deles, naqueles dias, quase às vésperas de partir para o doutorado em outro continente, com três filhos pequenos, o menor deles, com pouco mais de cinco anos de idade, teve que viajar convalescendo três dias após uma cirurgia. E quem construiu suas memórias? A quem ela tributa seus méritos? Cito mais uma vez aqui. A referência maior de nossas vidas, seu pai e sua mãe. Do seu pai aprendeu a contar as histórias incríveis. Tem muita sorte. Tem fortuna, a assim diria o grande Maquiavel. Teve duas mães, uma biológica e a outra também. Já que as duas eram irmãs, como já foi dito, e residiam juntas na mesma casa. Pode sempre contar com o cuidado das duas, no que é de melhor cada qual podia lhe oferecer. É assim que Maria Luísa tem duas mães biológicas. E após incontáveis tentativas de continuar minha travessia em apresentar Maria Luísa, sempre me frustrava diante de suas próprias memórias. E por questão de justiça e respeito, não me senti no, di no direito de frustrá-los também. E passo agora a fazer parte das minhas palavras, suas próprias memórias. Seu memorial descritivo é mais do que uma exaustiva compilação de dados e trabalhos científicos, cumprindo as exigências normativas para tal. É sim. Um, um resgate e como ela própria diz representa uma prestação de contas que faz consigo própria e com seu passado com certeza não se constituindo uma tarefa simples de empreender nem tão pouco de se revelar e diante de tudo o que foi apresentado em sua trajetória poderíamos nos perguntar em que fase, em que fase essa ave, em que rio ela se encontra? Ela já ancorou definitivamente? Ela já chegou ao mar? Como a trajetória do rio é chegar ao mar, ela já chegou ao mar definitivo das suas realizações? Com certeza não. E em suas metas futuras? é propósito de Maria Luísa retornar com maior vigor à investigação científica no âmbito dos temas que atualmente lhe são caros, tão logo conclua sua gestão à frente da direção do CCJ da UFPB. Conforme relato e provado neste memorial que aqui cito, há diversos projetos em curso, em curso sob sua coordenação que circundam temáticas como o direito humano à alimentação, o direito à moradia, o direito à cidade sustentável. São diversos flancos abertos, e, entretanto, não conflitam, ao contrário, convergem, por um lado, no sentido de fortalecimento das teses sustentadas pela pesquisadora em torno do eixo temático da relação entre o direito econômico do desenvolvimento e o direito humano ao desenvolvimento. Por outro lado, em face das discussões sobre as perspectivas de humanização do direito civil constitucional. E agora nos perguntamos: estamos cansados de tanto que já foi dito, de tanto que já foi feito? Eu diria: só em ouvir e em falar, até acredito que estejamos cansados. Mas digo a vocês, Maria Luísa não cansa nunca, sobretudo quando a espera é o conhecimento, é a pesquisa, é a certeza de poder mudar as pessoas e com eles mudar o mundo, como o poeta Mário Quintana já foi lembrado hoje aqui. E lembro aqui um adjetivo usado por um caririzeiro sábio, um amigo nosso, que diz assim: Existem pessoas que são incansativas. Maria Luísa é uma delas, nesses seus 31 anos de docência. E nas nossas considerações finais, que aqui também são extraídas do seu memorial, passo a apresentá-las a vocês. Ela diz pensar as memórias nas interfaces entre o coletivo e o singular, impõe metodologicamente. Tomá-las à luz de uma orientação dialógica que realce sua dimensão intersubjetiva e sua função social, colocando a interlocução de diversas vozes. Ao lado de todos os seus títulos, eu tentei contar trabalhos, publicações dissertações, orientações, e digo a vocês, né, sem nenhum exagero, que me perdi em todas as contagens que tentei de tantos que o seu memorial descritivo apresenta, todos eles comprovadamente é, representados. E ao lado de todos esses títulos que apresenta no seu currículo, não ostenta vaidade e sim dedicação. Respeito que adquiriu pela coisa pública, baseados em recortes de seu profissionalismo, transparência, ética pessoal, honestidade e sentido de justiça. Dedicar-se à causa da educação superior parece ter sido desde sempre o seu destino. E neste ponto, para encerrar. Evoca uma frase do escritor e político britânico Benjamin Disraeli, que diz: Fazemos os nossos caminhos e depois o chamamos de destino. É por aí, ela por ela própria. Assim dito. Muito obrigada a vocês. Antes de ouvir a nossa homenageada, gostaria de convidar a doutora Francisca Leite Duarte, conselheira estadual da OAB e uma dessas amigas que a professora Maria Luísa construiu ao longo do caminho, sobretudo na época da República Feminina na cidade Sorriso de Souza. Imagine como devia ser essa República Feminina lá em Souza, hein, Mar? Doutora Chica Leite, a palavra está com a senhora. Não era tão feminina assim, não. Olha quem vivia lá. Aliás, os dois, os dois, viu? Ministério Público e a magistratura. É... Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento. Essa plenária seleta, em nome da minha grande amiga, Maria Luísa. É, realmente fica muito difícil para mim falar sobre Maria Luísa. E eu vou simplificar, simplesmente para dizer, Maria Luísa, que você é muito importante para mim. Porque tudo que já foi dito sobre o seu currículo e eu que acompanhei e acompanho a trajetória de vida de Maria Luísa. Vou dizer um, um testemunho aqui de público, que <laughs> estou muito emocionada. Maria Luísa é um ser humano extraordinário. É, há 30 anos nós somos amigas. E, no momento mais difícil da minha vida, Maria Luísa esteve presente. Foi quando eu perdi meu emprego, a única fonte de renda que eu tinha, por questões partidárias, é, eu não comungava é com os meus patrões no que diz respeito a partidos políticos e por isso fui despedida filha única sem meu pai apenas minha mãe uma simples dona de casa passei por melindrosos digamos assim, problemas e ela esteve presente na minha vida sou muito grata a você <laughs> Dizer que lhe quero muito bem, você é a irmã que eu não tive. Depois desse testemunho de amor, nossa querida amiga advogada Chica Leite, a palavra está com a nossa. Homenageada, professora doutora Maria Luísa. Muito boa tarde a todas as pessoas aqui presentes. Felipe, Felipe, eu queria que você viesse aqui para aqui frente, meu filho. Por favor, venha. Este é o meu mais novo. Hum. Danilo. Danilo. Ah. O doutor... Danilo estava na entrevista de emprego em Recife. O médico tinha... e o engenheiro. O, do... o médico e o engenheiro. Por favor, fiquem aqui. Excelentíssimo senhor vereador, presidente desta sessão, meu padrinho, vereador Bruno Farias, a quem agradeço imensamente e vou detalhar melhor ao longo da minha exposição. Senhores vereadores, Lucas de Brito Pereira, meu aluno, grande aluno, eu elogio porque Lucas não falta às aulas. Para mim é uma, uma coisa impressionante, porque geralmente quando eu tenho aluno político gosta de faltar, mas ele não falta às aulas, participa. Me sinto muito honrada de ser sua professora, Lucas. Foi também o meu vereador, você sabe que eu votei em você, né, eu na não eleição voto. passada. Não, voto. <laughs> é, o vereador Raoni Mendes, que eu acabei de conhecer. Muito obrigada pela presença. Doutor Juiz de Direito, meu grande amigo, Carlos Sarmento, obrigada pela presença. Senhor Promotor de Justiça, meu irmão querido, mais velho de todos, meu grande irmão, acho que o maior de todos eles, é realmente, Manuel Pereira de Alencar. Minha querida cunhada, Teresa Ventura. Que fez essa exposição belíssima agora. Muito obrigada também, Teresa. E o vereador, excelentíssimo vereador Flávio Mangueira, meu primo, presidente da Câmara Municipal de Vereadores da cidade de Conceição, minha cidade. Fiquei muito honrada com a sua presença. Muito honrada. Muito obrigada. Esta cidade, senhoras e senhores, eu vou cumprimentá-los a todos ao longo da, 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 da minha fala. Esta cidade sempre foi feminina até se transformar em João. Foi cidade Tabajara, Cidade de Nossa Senhora das Neves, Filipeia, Frederica, Paraíba e, por fim, João Pessoa. Homenagem feita ao então presidente do Estado, morto no período da Revolução de 30. Ao se assumir Paraíba, adotou denominação que coincidia com a capitania, a província e, por último, o Estado no qual está situada, confirmando aí sua projeção cosmopolita. Ao fazer-se João Pessoa, ostentou o nome de um cidadão nascido na cidade de Umbuzeiro, ao tempo em que ratificava a sua inclinação universal. É de se pensar que se nem mesmo João Pessoa nasceu aqui, é porque esta cidade é, na verdade, a própria Paraíba, capital de todos os paraibanos. A porta do sol, não somente do Brasil, mas das Américas. Este é, no dizer da poetisa, o lugar onde brilha a luz do interior, clareia o céu da Borborema, vive o sertão do Brejo e o litoral do sertão, todos a saudar o sol do extremo oriental. Assim, João Pessoa é o, é o coração acolhedor de todos os paraibanos, cidade onde todos somos. Pessoas. Pois bem, esta paraibana que vos fala se considera migrante e cosmopolita, sem entretanto perder as raízes nordestinas e sertanejas. Nasci, como já foi dito, na cidade de Conceição, minha querida Conceição, às margens do rio Piancó, no sertão do Estado. Primogênita de uma família de oito filhos. Aos doze anos, mudei-me para Patos. Cidade do calor humano, a capital do sertão. Aos 18, fui morar na cidade de Sousa, às margens do Rio do Peixe, a cidade do sorriso. Posso dizer que ali abracei o direito como formação, o magistério como vocação e o casamento como escolha. Os filhos como frutos de amor e de extensão pessoal. Há 20 anos viemos para cá, Adotando nossa a cidade onde nascera o meu marido Marco Feitosa Ventura, meu querido Marco, eu disse no meu memorial, um Marco na minha vida, filho, <laughs> filho de João Feitosa e de Terezinha Maer Ventura, ambos provenientes do Cariri Paraibano. Em 2001 nos transferimos mais uma vez, agora para a Europa tendo residido em Portugal, Itália e França por razões de qualificação acadêmica. Retornamos no ano de 2005 e nos estabelecemos aqui a partir de então de modo mais duradouro. Distinguida pela formação doutoral em terras lusitanas, passei a assumir funções e missões acadêmicas relevantes junto ao curso de Direito do Centro de Ciências Jurídicas da Universidade Federal da Paraíba. Acredito que, em função dessa atuação profissional, fui agraciada com o título que ora recebo, com imenso orgulho e alegria, sem saber se sou realmente merecedora de tão importante honra. Consigno aqui o meu reconhecimento e a minha gratidão ao vereador Bruno Farias por ter apresentado o projeto de decreto legislativo que me concedeu tal galhardia. Digo ao modo, agradeço ao presidente desta casa, vereador Duval Ferreira, e a todos os demais vereadores, a quem saúdo na pessoa do parlamentar e do meu aluno do mestrado em direito, Lucas de Brito Pereira, por terem aprovado à unanimidade a sugestão do meu nome para receber este presente. Aproveito a ocasião para registrar os meus agradecimentos à caríssima amiga Francisca Lopes Leite Duarte, que acabou de falar, nobre advogada e conselheira da UAB estadual, que testemunhou minha história de vida ensejando ao vereador Bruno Farias os motivos da comenda. Agradeço também a querida cunhada Teresa Mayer Ventura Nóbrega, médica por formação, grande oradora, pessoa que compreende como poucas a alma e o comportamento humanos, tendo sempre a palavra adequada para o conforto ou para a exaltação, de acordo com o que pede o um momento, exatamente como acabou de proceder. Ao preparar este discurso, me peguei a imaginar o que representaria a Laurea Civil com a qual estou sendo condecorada hoje, e fiquei tentada, talvez por mania da docência, a contrapor. Possíveis diferenças em regime de comparação entre o primeiro registro de nascimento e a condição acarretada pela outorga do novo título, que concebe de certo modo um outro nascimento, desta vez para a cidadania pessoense. A segunda cidadania é ratificadora da primeira. Quando viemos ao mundo, a certidão de nascimento é o documento de, da identidade civil. Extrato básico de cidadania, porta de passagem para o exercício dos direitos. Pelo registro, adquirimos nome, apelido de família, naturalidade, nacionalidade, parentesco e existência civil. No entanto, o registro de nascimento surte efeito meramente declaratório, visto que a existência da pessoa natural é condição anterior e superior a ele. Naquela ocasião, os registradores são os notários, munidos de função pública, que dão validade àquele assentamento. Uma pessoa é registrada pelo simples e natural fato do seu nascimento com vida, não experimentando, em geral, a consciência do valor daquela anotação, posto a sua incapacidade e sua imaturidade, com as exceções dos casos de adoção ou de registro tardio. Com o título de cidadania é diferente. Não se confunde este com o registro de nascimento, tampouco com o título de eleitor. Para receber nova cidadania, são considerados, para além dos atributos civis do sujeito, os seus feitos e a sua atuação como cidadão proveniente de outra localidade e tudo o que realizou em prol do novo lugar onde mora município ou estado com relação ao qual constituiu o novo sentimento de pertença. A concessão do título de cidadão é, pois, uma homenagem. Sob a forma de reconhecimento público e, como disse Lucas Pereira, de estímulo. Não decorre de fatos naturais, como o nascimento. Representa a renovação dos votos de cidadania em função do reconhecimento alheio. Diversamente do registro de nascimento, seu efeito não é declaratório, tampouco constitutivo de direitos, porque não cria a personalidade, nem exatamente produz a cidadania, mas prestigia a história e a biografia de certas personalidades, reverenciando sua atuação cidadã. É cidadania gerando cidadania. E, nesse íter, os senhores parlamentares é que são os notários, representantes do poder legislativo que, no exercício do seu mistério, identificam os merecedores da nobre comenda. Se os ilustres parlamentares compreenderam o relevante me conceder tal honraria, quem sou eu para discordar? Curvo-me, orgulhosa, entusiasmada e comovida, Absolutamente ciente do fato de que esse reconhecimento aumenta a minha responsabilidade para com a querida Jampa, terra que aprendi a amar e a respeitar. Não vou repetir aqui minha biografia, enaltecer minhas ações ou ostentar virtudes heróicas. Nada há de excepcional no que faço. Apenas cumpro o meu dever de servidora pública. As palavras que consigo expressar neste momento são de gratidão aos meus pais. Meu pai Walter, aqui presente. Um abraço, pai. Dou graças a Deus por sua presença. Agradeço a sua presença aqui. E agradeço a Deus a sua presença entre nós. A minha mãe Maria, já falecida, que Deus a tenha. A minha querida tia Aureni, já citada pelo vereador Bruno. Minha segunda mãe, também já chamada por Deus. Aos meus irmãos, aqui representados pelo meu irmão Manuel Pereira. A minha irmã Valma. Meus outros irmãos que estão ali atrás também, minha irmã Gorete, minha irmã Elizabeth, meu irmão Dimas. Ao meu marido, Marco Ventura, meu querido companheiro. Aos meus filhos, Vitor, Danilo e Felipe, aqui presentes, que são os meus amores e o meu sustento. A todos os meus familiares consanguíneos e afins. Que aqui cumprimento na pessoa do meu primo querido Luiz Paulino, que é a pessoa a quem, vereador na cidade de Conceição, é a pessoa a quem recorremos para tudo que precisamos na cidade de Conceição. Luiz Paulino é um baluarte, assim, é um pilar que nos mantém eretos na cidade de Conceição. Cumprimento os meus parentes afins, na pessoa do meu grande e querido cunhado Nilo Feitosa, aqui presente, político admirado por todas as pessoas, admirado e respeitado pela Paraíba inteira, aos meus amigos e amigas. Meus colegas de faculdade, estou vendo ali a professora Anne, Guilherme, João, são presid presidente e ex-presidente do diretório acadêmico. Vejam um que luz para uma diretora de faculdade ter presente no ato como esse os seus os seus, os representantes estudantis né quem eu tenho uma, uma excelente convivência e uma grande admiração por esses meninos que são o futuro do direito no Brasil. Cumprimento a cada um de vocês que estão aqui, não posso dizer os nomes de todos, mas cumprimento a cada um de vocês. Todos os meus colegas de trabalho, os alunos e alunas que estão estejam aqui presentes ou não, pessoas que me, me telefonaram hoje para me cumprimentar. Ninguém faz nada sozinho. O sucesso de qualquer boa empreitada depende da participação conjunta, ombro a ombro, em cooperação e parceria. Há uma frase de autor desconhecido que profetiza: O problema de quem está um passo à frente de todos é que caminha sozinho. Por isso, o meu reconhecimento. E como a gratidão é a memória do coração, agradeço emocionada a Deus por me dar saúde, determinação, coragem, serenidade e confiança para enfrentar os desafios diários. Para concluir. Devo lembrar que João Pessoa é considerada também a capital das Acácias e a cidade do Sol. Pois, por uma dessas coincidências, esta homenageada reside a Rua das Acácias no cruzamento com a Rua do Sol. Nesta cidade que representa vida e esperança para todos os paraibanos. Que a cidadania continue em mim em permanente construção na luta por mais direitos, liberdades e garantias. No repúdio aos privilégios, à opressão e à injustiça. Na coragem de dizer o que eu penso e de agir em conformidade com o que eu digo. No mundo de imigrantes, refugiados e apátridas, ter dupla cidadania é um luxo, mas também encargo, responsabilidade e missão. Saberei reconhecer o gesto de todos os que me possibilitaram esta alegria, esta imensa honra e este inesquecível presente. É na dupla condição de escolhida e acolhida, de conceiçoense e pessoense, mas principalmente de paraibana, que reafirmo meu amor por esta cidade e o meu compromisso em continuar peleando para a construção de um país e de um mundo melhor. Nos limites modestos de minhas possibilidades, mas no completo vigor de minhas forças e convicções. Muito obrigada. Eu gostaria de convidar Marco Ventura, Danilo, Vitor e Felipe para entregarem um ramalhete de rosas à nossa homenageada. A pedido do pai, chamado do pai como lição de professora, ninguém pode, um termo bem jovem, arregar, gostaria de chamar um dos filhos para fazer uma homenagem à mãe, a doutora Maria Luísa. Nosso Vitor. Boa tarde. Excelentíssimo presidente dessa mesa, vereador Bruno, Bruno Farias, é, demais membros da mesa, a chamada aqui foi inesperada. Eu peço perdão pela brevidade, mas queria apenas destacar o privilégio que é termos em casa um exemplo... Tão engrandecedor, tão significativo, mãe. E o que é para nós poder ver em prática a união da raça, da disposição e da determinação sertaneja com a beleza, com a sensibilidade, com a graciosidade do litoral. E é nessa permanente junção. Características tão belas que, como a senhora disse, compõem a Paraíba, que nós crescemos, que nós amadurecemos, e é em cima dessa junção que nós podemos dizer que João Pessoa é sempre, sempre terá cada vez mais motivos para ser nossa casa, onde quer que a gente esteja. Então é com isso que eu agradeço a honraria e lhe parabenizo, e agradeço também a paciência. Obrigado a todos. Mas, professora Maria Luísa, agora o poeta finaliza essa tão merecida homenagem, fazendo refletir a imagem do início do próprio discurso, em que relatei o seu percurso, iniciado lá em Conceição, de onde, em busca de educação, você saiu com destino a Patos, onde viveu inúmeros fatos tão importantes de sua vida. Mas Patos foi ponto de partida, não foi jamais linha de chegada. Pois de Patos você fez morada, lá em Souza, cidade Sorriso, que por anos foi o paraíso de sua vida aqui no estado. Lá conheceu o seu amado, casou-se, formou-se em direito. Professora de grande conceito, com a chancela de Neroaldo, chegou aqui com muito respaldo a nossa querida João Pessoa. E como águia que alto voa, dessas águias que a gente adestra, você começou sendo mestra, estudando no exterior, obteve o título de doutor. Despedindo-se de Mondego, voltando para o seu aconchego, para dirigir o CCJ na cidade que a adota e que, através da doce brisa, beija, abraça, acaricia, oferta o título de cidadania à doutora Maria Luísa. <laughs> e é com essas palavras que eu declaro encerrada a sessão, convidando a todos para um coquetel. Que está sendo oferecido por nossa homenageada. Muito obrigado.